Muito boa tarde, companheiros e companheiras, amigos e amigas do Hora 13, você que acompanha aqui todos os dias, das 13 às 14 horas, essa faixa da programação do canal da Resistência, criada para que nós pudéssemos ter um pouquinho mais de tempo para debater com vocês os grandes temas, os grandes desafios e aquilo que unifica a esquerda brasileira nesse momento tão dramático da nossa conjuntura. Aqui nós temos canal aberto sempre para a campanha Fora Bolsonaro, que realizou no último fim de semana atos robustos em todo o país, cerca de 300 municípios no Brasil, no exterior, mais de 700 mil pessoas contabilizadas pela organização. Fomos às ruas todos pela agenda que unifica o Fora Bolsonaro, a agenda do impeachment já, mas as lutas mais importantes dos movimentos sociais, vacina no braço, comida no prato, geração de empregos, contra a reforma administrativa, que essa semana entra em votação na Câmara dos Deputados, em favor do auxílio emergencial de R$ 600, de políticas públicas para a saúde, para a educação, enfim, uma robusta pauta que mobilizou, né, centenas de milhares de pessoas e também unificou mais de 20 partidos políticos que agora integram a campanha pelo impeachment já contra a continuidade desse governo Bolsonaro. Também aqui é prioridade para nós a campanha Lula Livre, Brasil Livre. Nós temos trazido aqui também esses temas. Você acompanhou na semana passada a 20ª vitória judicial de Lula, né? Enterrando uma a uma as acusações fajutas da Lava Jato, que também são alvo, né, de muitas investigações agora sobre a ação criminosa, né, que levou a um desmonte da economia brasileira, a uma fragilização do Estado Nacional brasileiro perante a concorrência internacional, e os efeitos da Lava Jato começam agora a ser debatidos, né? Todo mundo vibrou com a resposta que a presidenta Gleisi, do PT, deu num debate com Marcelo Freixo, do PSD, com Guilherme Boulos, do PSOL, na Globo News essa semana, né? Um debate em que a mídia golpista tem ainda muita dificuldade de absorver, né, o fracasso histórico das acusações contra Lula no âmbito da Operação Lava Jato. Mas o papo hoje é sobre economia. Nós temos debatido aqui, né, o andamento dramático, né, dessa agenda neoliberal que se impôs ao país desde o golpe de 2016, com a adoção daquele programa Ponte para o Futuro, do Michel Temer, que foi implementado sem que nenhum voto tivesse dado a ele a autorização para a guinada da política econômica e do engajamento do Brasil na ordem econômica internacional neoliberal, que é hegemônica desde os anos 80 no capitalismo mundial. Nós tivemos governos que aplicaram esse ideário como filosofia oficial do governo, tivemos a interrupção dessa agenda durante os governos Lula e Dilma, e paralisaram vários desses elementos, né, que constituem, né, o ideário neoliberal. E a retomada se deu pela violência de um golpe institucional. E agora a mesma agenda é levada a cabo por uma aliança entre neoliberais e neofascistas nesse governo militar miliciano do Bolsonaro. É muito difícil a gente acompanhar, porque são tantos ataques, tanta violação de direitos, tantas agressões ao nosso povo, que a gente não consegue dar respostas a tudo. E esse fim de semana, um conglomerado de órgãos de comunicação do mundo todo, inclusive alguns aqui do Brasil, publicaram documentos que foram chocantes, né, e que causaram comoção internacional, chamado Pandora Papers, né, um pool de órgãos de comunicação internacionais que divulgaram informações até então sigilosas de paraísos fiscais em que grandes líderes mundiais, grandes capitalistas, né, grandes criminosos, movimentam, né, dinheiro sujo da corrupção, das drogas, do tráfico de influências,
né? O dinheiro sujo se mistura a dinheiro limpo, fugindo de legislações tributárias de vários países, e aqui no Brasil isso está tudo junto e misturado com essa tradição terrível da sonegação de impostos. Aqui, super rico não paga imposto e os que pagam sonegam boa parte daquilo que devem, né? Então, nós estamos começando a entender melhor com esse caráter ilustrativo, agora vão saindo as matérias, né? Como numa novela, os capítulos vão se sucedendo, vem o dono da van, vem o ministro Paulo Guedes, vem promotores de fake news nas redes de comunicação, como aqueles da CPI, todo mundo com dinheiro pesado no exterior. São bilhões e bilhões, trilhões de dólares movimentados em paraísos fiscais, com a participação lamentável de muitos brasileiros e brasileiras. Então, para entender tudo isso, nós convidamos o nosso companheiro César Locatelli, que é economista, né, coordena aqui no Estado de São Paulo, né, a Associação Brasileira de Economistas pela Democracia. É uma referência para nós lá na agência Carta Maior, uma agência de confiabilidade, né, de credibilidade, de anos e anos de serviços prestados à reflexão crítica do povo brasileiro, formadora de opinião na esquerda brasileira. Então, César Locatelli vai nos ajudar a entender hoje alguns elementos. Vamos dividir aqui a nossa conversa em dois blocos, porque às 13h30 vai entrar aqui para fazer uma conversa rápida conosco, já que ela está no frisson da ação parlamentar. Essa é a semana em que, novamente, vão tentar votar a reforma administrativa. E estará conosco às 13h30 a deputada federal Alice Portugal, do PCdoB, e juntamente com Rogério Corrêa, do PT, e outros parlamentares, coordenam a resistência no Congresso Nacional à reforma administrativa. Coordenam não só as suas bancadas, mas coordenam o amplo movimento que se constituiu suprapartidário de bancadas no Congresso Nacional e dos movimentos sociais que estão, né, sem parar em Brasília, fazendo lobby, né? Você pode participar também pelo Twitter, pelo Facebook, pelas redes sociais. Se votar, não volta, né? Um dos motes da campanha contra a PEC 32, e tem tido muita dificuldade, né, de juntar os 308 parlamentares necessários na Câmara dos Deputados. Então, gente, vou parar por aqui nessa introdução, agradecendo a todos e todas, lembrando que você pode deixar a sua cidade, o seu comentário, a sua questão no chat do YouTube ou nas páginas que estão transmitindo conosco em transmissão cruzada pelo Facebook. Na medida do possível, a gente vai interagindo com você também, né, colocando para o César algum desses elementos. Como o tema é muito amplo, o César vai falar um pouquinho, né, desvendando para nós o neoliberalismo no Brasil e no mundo, que foi colocado a nu com essas revelações do Pandora Papers. E também vamos falar um pouco, no segundo bloco, né, das questões do dia a dia da economia, que são muito importantes para a vida da classe trabalhadora. Desemprego, inflação, os dados recentes sobre a indústria no Brasil. Né, o Moro deixou um estrago, né, na política industrial brasileira, e agora a gente vai vendo dia a dia como essa supremacia do setor financeiro vai também dificultando a vida de quem quer, de fato, produzir nesse país. Ô César, muito obrigado aí pela tua presença, né? A gente vai aproveitar ao máximo aqui a sua participação até as 14 horas. E queria que você, então, pudesse, como a gente sempre concede aqui aos nossos convidados e convidadas, um tempo inicial para você nos colocar aquilo que você considera de mais relevante nesse momento, e aí nós vamos destrinchando, comentando, conversando, né? Não é uma entrevista, né, mas é um bate-papo que a gente sempre depois utiliza, né, na reflexão que a esquerda brasileira faz sobre a sua ação, né? Muito importante para nós a sua presença. Um abraço aí para você, uma boa tarde, e você com a palavra. Obrigado, Renato. Boa tarde para você, boa tarde para os amigos e para as amigas do Canal da Resistência. Eu fico muito orgulhoso de ser convidado para falar aqui para esse grupo tão grande e tão batalhador e tão ativo. Renato, você me deu uma dica de voltar um pouco para trás na história
e lembrar que teve uma época que o capitalismo resolveu que, para ganhar dinheiro, precisava produzir coisas, né? Produzir bens para as pessoas. Né? E isso valeu no processo todo de que as indústrias eram os principais comandantes, né, do movimento econômico. Mas depois de um certo tempo, o capitalismo foi mudando e entrou essa fase neoliberal que a gente se associa normalmente à privatização, à perda dos direitos dos trabalhadores, mas tem um ponto que é o ponto importante nesse caso do Pandora Papers, que foi uma mudança que aconteceu nos anos 80, nos anos 90, que foi abrir todas as fronteiras dos países para o trânsito de capitais. Quer dizer, o dinheiro não circulava de um país para o outro com essa rapidez de aperto de um botão, não era assim. Era muito complicado se tirar dinheiro de um país para outro, era tudo regulado, o dinheiro que entrava no Brasil era registrado no Banco Central e tinha regras para aplicar em desenvolvimento, para aplicar em empresas, e era difícil de sair, era muito diferente o mundo. Bom, quando os financistas, né, o mercado financeiro, os bancos e todas as entidades que circulam no mercado financeiro adquiriram o poder político, porque, na verdade, a gente pode dizer hoje que a maior parte do poder político em esfera mundial, não é só no Brasil, está concentrado na mão das finanças, né, dos caras que têm muita grana e do mercado financeiro, quando deu essa virada, eles começaram a pressionar para você abrir as fronteiras e deixar livre circulação de capital. Então eu me lembro bastante bem que na época do Fernando Collor, por exemplo, que foi nosso primeiro presidente neoliberal, ele dizia que nossos carros eram umas carroças, querendo dizer, a gente precisa ter o poder de importar dos outros, mesmo que isso custe o emprego dos trabalhadores, mas ele dizia também sobre essa questão de você ter livre circulação de capitais. Bom, com essa livre circulação de capitais, acabaram surgindo extremas facilidades de você tirar dinheiro de um país, botar em outro e tudo. E nesse bloco de lugares onde você pode pôr dinheiro, você tem esses paraísos fiscais que eram bem restritos antigamente, mas agora são diversos, são vários, espalhados por aí, né? Uma notícia interessante desse Pandora Papers é assim: alguns estados dos Estados Unidos, tipo Dakota do Sul, são paraísos fiscais, tem legislação de paraíso fiscal. Então o Pandora Papers revelou que antes a gente falava em paraíso fiscal, a gente pensava nas Bermudas, nas Ilhas Virgens, nas Bahamas, nas Ilhas Seychelles, aliás, nem sei se é assim mesmo que fala, a gente pensava em alguns lugares específicos. Agora, você tem até estado dos Estados Unidos, né, e não é só Dakota do Sul, esse é o que me chamou a atenção, atraindo recursos, né, atraindo dinheiros do mundo afora para essa regulação de paraíso fiscal. A regulação de paraíso fiscal, ela é simples, ela simplesmente não te cobra imposto. Você faz o que você quiser e você não tem imposto. Aí, olha só o que acontece. Num determinado período, as empresas queriam era produzir, era vender mais, era ampliar a fábrica, era ampliar, colocar fábrica em países onde não tinha e tal. Agora, com esse poder, o dinheiro passa a gerar dinheiro sem passar pela produção, né? Essa é a grande
o grande susto que a gente leva quando a gente vê esse dinheiro criando dinheiro e criando dinheiro. Quer dizer, a história do Paulo Guedes ter dinheiro num paraíso fiscal, né? E o Brasil sofreu uma desvalorização cambial, o dólar subir para 5,40, ele, em reais, ele não fez nada. Fez nada, o dinheiro dele está lá. Né? Mas, em reais, ele ganhou um mandaréu de dinheiro só com essa variação da taxa do câmbio. É muito louco você ganhar dinheiro sem produzir nada e tal. Isso me lembra um pouquinho da história da China, atualmente, com essa empresa aí de imobiliária e tudo, que a China tá justamente numa fase que ela está dizendo assim, gente, é possível ganhar dinheiro aqui, porque a gente é meio capitalista, mas a gente não vai deixar ser igual o que está sendo no mundo aí afora. A gente vai conter isso. Então ela deu uma segurada importante na questão da especulação imobiliária, né? E você vê no Pandora Papers, bom, o que foi o Pandora Papers? O grupo lá de jornalistas investigativos recebeu, eu não sei, tem algumas suspeitas de que pode ter centrais de inteligência do nosso irmão do Norte fornecendo essas informações, porque surpreendentemente não apareceu nenhum norte-americano, nenhum estadunidense apareceu na lista, apareceu do mundo inteiro. Mas você vê que muita gente fez transações, né? Governantes, reis e o diabo fizeram transações com imóveis. É engraçado isso, porque os imóveis são uma coisa de grande especulação. Né? E o que a China acabou de dizer para o mundo inteiro é assim, olha, imóvel para as pessoas morarem. Não é para você especular. Então, é isso que o neoliberalismo faz, né? Você tinha antes um bem, que era um bem para as pessoas morarem, e virou um bem para as pessoas especularem para tentar ganhar dinheiro, né? A bolha 2007-2008 revelou isso para a gente. Bom, voltando para o Pandora Papers. O que é um paraíso fiscal? É um lugar para onde você manda seus recursos para você fugir, especialmente fugir de tributação. Você foge do controle do governo. Né? Então, essa grana do Paulo Guedes, essa grana do Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, ela está fora do dono da Havan, dos sócios da Prevent, enfim. Se você for olhar direito, todo mundo que tem dinheiro fora. E normalmente quando o cara tira esse dinheiro do Brasil, ele tira para ir para um paraíso fiscal. Ele não vai tirar para ir para um outro lugar que vai tributar. Então ele vai para um paraíso fiscal. Então esse número de pessoas que está sendo divulgado na imprensa pode multiplicar aí por uns mil. Né? O número que saiu foram 1.897 brasileiros isso é desse grupo que está aí divulgado nesses papéis, nessas revelações de agora dos jornalistas investigativos. Agora, pode ter certeza que tem muito mais gente. Né? Então você tira, você sai do controle do governo. Você sai da tributação, você pode fazer transações que não passam pelo Banco Central. Você sabe que quando você faz uma transação um pouquinho maior, o banco quer saber o que você está fazendo, para onde, por quê, e eles são obrigados a informar um órgão específico do governo sobre transações muito acima, até transações relativamente pequenas, 50, 100 mil reais, você é obrigado a pequenas, modo de dizer, né? Você é obrigado a informar. Então, esse tipo de controle, quando você sai, você fica completamente livre dele. Quem que quer ficar livre dele? Bom, traficante de arma, traficante de drogas, os corruptos, né, que tem dinheiro que não consegue declarar. Agora, tem gente junto aqui que o dinheiro tem origem legal,
tem, não é dinheiro de nenhuma dessas coisas que eu falo. E tem sim, né? Agora, nenhum deles pode dizer que não foi para um paraíso fiscal para sair fora de, para se livrar de imposto de renda. Essa é a questão fundamental. Quer sair do imposto de renda, quer sair do controle, quer ter liberdade para movimentar seu dinheiro para qualquer lugar do mundo sem controle de governo nenhum. É por isso que proliferaram as offshores, os paraísos fiscais e as empresas nesses paraísos fiscais, né? Então, essa queda, vamos dizer, das barreiras que existiam, você vê que hoje em dia a gente não fala mais de cambista, de blequista, câmbio negro, você não fala mais disso. Por que que não fala? Porque tá legal, a circulação está legalizada. E aí, existe um movimento mundial, mas que não tem força política ainda para se estabelecer. Para fazer o quê? Para fazer com que as empresas paguem imposto. Então, por exemplo, o Facebook, que está entre as cinco maiores empresas do mundo, ele procura na Europa um país que ele tenha liberdade fiscal, procura um paraíso fiscal, é lá que ele registra as operações dele europeias. Então, França, Inglaterra, Holanda, ninguém recebe um tostão de imposto de renda do Zuckerberg. Ninguém recebe um tostão de imposto de renda do dono da Amazon, por exemplo. É pouquíssimo que ele paga de imposto. Então, eu acho que a coisa mais fundamental desse vazamento é o que alguém disse, eu não me lembro exatamente quem foi, num artigo, dizendo assim: aquela grana que os governantes dizem que não tem para contratar mais professores, para contratar mais médicos, é essa grana que está nesses lugares sem pagar um tostão de imposto de renda. É isso, esse é o resumo. Lógico que tem muito mais detalhe, Renato, mas acho que esse é o resumo da ópera bufa que a gente está assistindo aqui. É. Não, mas olha, esse último aspecto, ele tem uma relação direta com esse tema da reforma administrativa, porque, de fato, né, o que os Pandora Papers estão revelando é que esse processo de sonegação, né, em que mesmo as atividades lícitas, né, cujos recursos são colocados em paraísos fiscais, eles acabam se vinculando a um crime. Então, essa fase neoliberal, né, em que a gente vive, em que essa circulação de dinheiro se dá, né, vários países penalizam a circulação de pessoas, né, as migrações estão criminalizadas em boa parte do mundo. Mas a circulação de ativos, ela é totalmente livre e ela não gera um real de imposto. Então, isso faz com que esses paraísos eles se transformem em destruidores do Estado Nacional, o que é um crime, porque a sonegação é um crime, né? Então, estava vendo os dados aqui, né, do El País, eles estão dizendo justamente, em benefício disso que você falou, que somente 66 dos maiores devedores brasileiros de impostos, muitos dos quais são investigados por esquemas de corrupção, eles foram identificados com 16 bilhões de reais de impostos em sonegação. Ou seja, esses Pandora Papers, eu me lembro quando eles foram divulgados inicialmente, já faz um ano, mas era uma montanha tão grande de e-mails, de papéis, de gráficos e tal, que demorou, né? São quase 600 jornalistas, gente, trabalhando há um ano nessa montanha de dados para ir identificando, né? Isso vai desde técnico de futebol, jogador de futebol, gente que ganha muito e paga pouco, né, até grandes criminosos, né, muitos dos quais, né, são políticos, né? Então a gente começa a ver a listinha dos políticos que estão lá, de grandes líderes mundiais ou países, até pequenos meliantes da corrupção do dia a dia. O espólio do Zé Janene, por exemplo, está lá. Né? Eike Batista está lá. Né? E, pasmem, né,
aqueles que acreditam em ponto de carochinha, né? Até o Paulo Guedes está lá, o Paulo Guedes, essa pessoa que hoje dirige a economia. Eu queria que você comentasse um pouco, César, esses dois aspectos, né? Hoje nós estamos com uma PEC que pretende destruir o serviço público, porque na verdade é isso. E somente alguns desses que foram descobertos nesses papéis que vieram a público até hoje, vão continuar vindo muitos, teriam, para pagar ao Estado brasileiro, 16 bilhões de reais. Ou seja, é muito dinheiro, né? É um terço do que nós gastamos com a pandemia no ano passado. Nós poderíamos ter aumentado em um terço a assistência à saúde de 21 milhões de pessoas contaminadas por Covid no país, das quais quase 600 mil faleceram. Milhões estão doentes e convivendo com sequelas. Então, só para dar uma ordem de grandeza, se 66 desses brasileiros que foram fisgados nessa listinha pagassem seus impostos regularmente, teriam 16 bilhões de reais para financiar o Estado brasileiro, o que vai na contramão disso que o Guedes tem pregado, né? E o Guedes, né, isso é algo também que tem chocado muita gente, ele lucra a cada aumento do dólar que a política econômica do governo brasileiro propicia, né? Por quê? Porque ele protege os seus milhões de dólares em ativos no exterior. Então, quando ele trouxer de volta esse dinheiro, de alguma forma, ele está valendo muito mais do que valia antes, muito acima da inflação, né? E a variação do dólar, né, tem sido hoje uma das consequências, né, dessa crise social, econômica que a gente vive, agravada pela pandemia. Então, esse Guedes parece que não é muito inocente, não, né, César? Ele está em má companhia aí nesses Pandora Papers. Ele é oriundo do mercado financeiro, né? O mercado financeiro é isso que a gente conhece. Quando você tem a taxa de juros muito alta no Brasil, você pega e interna o recurso para aplicar em títulos do governo brasileiro para render as maiores taxas de juros do mercado. Quando a taxa de juros diminui um pouquinho, ou você fica com medo que o dólar suba, você tira o dinheiro de novo e deixa ele lá. E se o dólar sobe em relação ao real, em termos de reais, você tá ganhando dinheiro. Renato, esse é o movimento que, quando a gente ouve nos jornalões se falar de investidores estrangeiros, os investidores estrangeiros, bom, eu me arrisco a dizer, não vou dizer a totalidade, mas grande parte desses investidores estrangeiros é esse dinheiro de brasileiro que está fora do Brasil, que está lá em paraísos fiscais, que através de bancos entram com dinheiro no Brasil para ganhar juros altos e saem do Brasil para quando tem especialmente quando você tem instabilidade política, o dólar sobe, né? As pessoas não sabem direito o que vai acontecer, tira a grana do Brasil. E isso está muito simples de se fazer depois que as regras neoliberais entraram no jogo, né? A gente teve aí um período, você citou o período, o Ponte para o Futuro, né? O Collor, ele pisou no acelerador nas privatizações, na queda de imposto de importação, queda de barreiras, né? E Fernando Henrique continuou nessa mesma toada, mas nos governos do Lula e da Dilma, essas coisas pararam. Elas pararam de evoluir, mas elas não retrocederam, né? É muito difícil para um governo nacional ter poder para ele sozinho modificar o que está rolando no mundo inteiro, né? A gente sempre depende, em alguma medida, de dólares, porque a gente não é autossuficiente, a gente como país precisa comprar coisas fora, você fica refém de quem te empresta dinheiro. Aliás, uma das coisas mais legais que aconteceram durante o período Lula e Dilma foi que o governo brasileiro não só pagou a dívida externa que tinha,
mas como acumulou um montante de 350, chegou a 370 bilhões de dólares de reservas brasileiras. O Brasil nunca na história foi autossuficiente. Não é que foi autossuficiente de dólares, teve uma reserva suficiente de dólares para afastar essas crises. Você vê quanto tempo a gente não fala de ajoelhar os pés do FMI para pedir dinheiro emprestado. Né? Eu entrei em todas essas coisas aqui para comentar que a gente teve um período aí que a gente segurou um pouquinho o avanço do neoliberalismo. Quando teve o golpe, os caras no dia seguinte falaram: agora a gente vai recuperar todos esses anos que o PT botou o pé no freio, né? E reforma trabalhista, e volta à privatização, e reforma da Previdência e tudo. E o diabo da PEC, da reforma administrativa, eles querem fazer com os funcionários públicos a mesma coisa que estão fazendo uberizar o funcionário público. Quer dizer, eu sempre penso, quando eu penso assim, o termo funcionário público é um termo que acabou, de tanto falar mal, de tantas pessoas dizerem é folgado, não trabalha, não sei, eu sempre gosto de pensar que dentre esse grupo estão os professores, está todo mundo que trabalha no SUS. Imagina, já foi uma catástrofe a Covid com a gente no Brasil, com a gente tendo o SUS. Né? Imagina como teria sido a Covid se os funcionários do SUS fossem uberizados, forem desses temporários, a empresa terceirizados. Imagina que tipo de comprometimento você tem de um funcionário que não tem nem bem vínculo empregatício com aquele que sabe que vai fazer a carreira inteira ali, fez concurso público e tudo. Enfim, eu não sei se cada dia é uma notícia ruim, né? E algumas são maiores que as outras, né? Mas é impressionante como esse governo consegue a cada dia, sabe? E é por isso que ele ainda está lá. É por isso que ele ainda está lá. Por quê? Porque os interesses nesse tipo de mudança política, mudança de legislação, né? Aliás, eu estava lendo que foi o próprio Roberto Campos Neto que foi na gestão dele que o Banco Central mudou o limite para você 100, era 100 mil dólares o limite, acima de 100 mil dólares que você tivesse no exterior, você precisava declarar para o Banco Central, ele aumentou o limite para 1 milhão de dólares. Não sei. É engraçado isso, né, de você legislar em causa, nem sei se foi esse o caso, mas que ele é um beneficiário desse tipo de regulamentação, né? Qualquer medida que ele tome no Banco Central, enfim, olha, a questão da legalidade, né? Eles aprovaram leis, né, que deixa você fazer determinadas coisas. Agora, é complicado você dizer que, olha, é legal, é ético, é moral. É um limite muito tênue, né? Porque a atividade econômica hoje, ela, com essas características de dinheiro voando para cima e para baixo ao toque de um dedo no computador, como você mencionou no início, ela permite que muita coisa viaje junto, né? Então, atividade lícita e atividade ilícita estão absolutamente juntos nessa circulação de capital no mundo, né? Não há dúvida, portanto, de que é muito difícil separar o joio do trigo, inclusive o aspecto ético dessas transações econômicas internacionais, né? E esses agentes que lucram com isso fizeram reformas como essa que nós estamos tendo no Brasil hoje, no mundo inteiro. Se a gente conseguiu atrasar esse fluxo durante a resistência que nós tivemos ao Fernando Henrique,
durante os governos Lula e Dilma. Nós conseguimos implementar políticas de resistência a essa onda neoliberal que é mundial, né? Que não é do presidente daquele país, ele é uma deliberação, né, da forma como o grande capital se reproduz no mundo, se acumula, né? E essas reformas administrativas, elas fazem parte do cardápio dessa turma, né? É predatório mesmo, porque da mesma forma que eles querem privatizar e privatizaram as empresas que produzem objetivamente, né? Aqui a gente preservou o banco, o Banco Econômico, o BNDES, a Caixa Econômica, o Banco do Brasil, preservou Petrobras, Eletrobras, eles querem privatizar tudo isso, mas querem privatizar também saúde, educação, tudo aquilo que pode dar lucro para alguém, né? Então, entrou aqui a nossa querida Alice Portugal, né? Uma pessoa que eu admiro demais. Aliás, eu tenho visto você aí nas batalhas com o Rogério Correa e outros deputados aí, no contato com o movimento sindical, né? A gente que conviveu aí nessa casa sabe a importância de parlamentares que fazem a ponte daquilo que acontece do lado de dentro e daquilo que acontece no mundo real, da luta de classe, da luta de povos, né? E você está aí à frente disso. Então, nós te agradecemos muito. Eu sei que você está no meio de uma reunião importante, né? Vai fazer uma fala para nós aqui, atualizando também como é que está a situação da reforma administrativa, né? O César estava falando aqui sobre os Pandora Papers, o que é o neoliberalismo e quem é que lucra com tudo isso, né? E a gente agradece demais você trazer para nós essas notícias aí da resistência e daquilo que nós esperamos, da vitória, né, do nosso povo contra essa reforma administrativa que está aí. Muito obrigada, Renato, pelo convite. Quero abraçar César Locatelli. Adoraria ficar para ouvi-lo, né, mais um pouco, porque, de fato, abriu-se a caixa de Pandora. E todos os bichos saíram. É. E nós precisamos dizer isso ao povo brasileiro, com clareza. O que significa milhões, né, num offshore, num paraíso fiscal, e o povo na fila do osso. Então, de fato, nós estamos vivenciando um Brasil cada vez mais desigual. Perguntar ao povo brasileiro se a vida dele melhorou com Bolsonaro, né? E, obviamente, nós vamos verificar o retrocesso nas políticas públicas, nos direitos, nas garantias individuais, né? Então, é um processo de desconstrução nacional. E, por cima disso, né, vem uma agenda no Congresso Nacional que é uma agenda absolutamente, digamos, desfazedora do Estado. A PEC 32 nada mais é do que o velho sonho ultraliberal, só que ela vem recheada de populismos, né, de punitivismos e, acima de tudo, né, da intenção autoritária de Bolsonaro. Então, ela consegue ser tão ruim quanto o sonho ultraliberal de privatizar o Estado, mas ela piora pela circunstância, pela ambiência que vivemos no país de um governo de extrema-direita, autoritário, que rompe os códigos democráticos em nosso país. Portanto, a PEC 32 precisa ser derrotada. A sua concepção é a mesma concepção que levou o Chile à debacle, né? É uma concepção não constituir nenhum tipo de oferta à sociedade de melhorar os serviços públicos, de obter metas, de alcançar metas, como nós fizemos com o Plano Nacional de Educação, né? Então, não há metas, não há expectativas. O que há é uma forma aligeirada de se livrar dos servidores. Então, eles fazem um processo de indução à avaliação completamente subjetiva, né? O servidor hoje já é passível de demissão. Se ele cometer um equívoco, não é só a demissão, é um processo administrativo que levará ou não as várias gradações punitivas e até a perda de liberdade. O impedimento de novos concursos públicos, se ele lesar o erário. Tanto que o serviço público ele tem um regime diferenciado porque a sua função é diferenciada. É para ser paradigmático, é para ser padrão. Essa é a verdade. Ah, mas não é padrão em alguns lugares. Sim, não é padrão, mas vamos ver as condições que oferecem para o exercício profissional, a possibilidade de uma formação profissional. Tudo isso é evidente, tem que ser analisado, mas a verdade tem que ser dita.
Não existe novidade em demissão de servidor público do Brasil. Privilégios. Quantos têm privilégios? Não é? Você tem menos de 1% que estão acima do teto e estão nos poderes que não estão atingidos pela reforma. Que absurdamente a reforma mantém e amplia privilégios. Porque para dentro do texto, que é o pior texto dos 6 textos que foram apresentados nesse período, eles trazem um plano de carreira militar. Né? Então, o que é que o governo deveria, se fosse um governo sério mesmo? Vamos fazer uma reforma administrativa? Vamos fazer. Vamos, então, botar uma comissão de alto nível que conheça o Estado brasileiro. Vamos estruturar metas. Vamos isonomizar funções. Não é justo que uma função ganhe X no poder executivo e ganhe X mais 2 no legislativo e X mais 3 no judiciário. O mesmo assessorista do Senado e da Câmara ganham diferente. Então, a verdade é que avaliação, plano de carreira, tudo isso poderia ser feito numa lei, através de um estudo profundo, né? Mas eles querem constitucionalizar. Constitucionalizar é um absurdo. Você constitucionalizar a avaliação, constitucionalizar, né, determinadas coisas que podem ter termo de lei e de passível atualização. A Constituição deveria ser menos móvel, né? E ela hoje está se transformando. Hoje é aniversário, né, da Constituição, 33 anos de votação, de promulgação da Constituição Federal de 88. Portanto, o projeto é muito ruim. E ele aí vem com as perversidades bravas, que é o artigo 37A. Paulo Guedes chegou na comissão, levantou os bracinhos, né, longamanos para as ilhas, né? Mas aqui ele levantou... Muitos argumentos, né, fortes no Brasil e no exterior. Ele disse, olha, nós temos que dar um dinheirinho ao chefe de família, à mãe, para um voucher, para ela pagar a creche do bairro, para ela pagar o ensino fundamental do filho. Ou seja, ele quer tirar isso da responsabilidade do Estado. Né? Contratação de mão de obra temporária por 10 anos. 10 anos. Quer dizer, você faz um tampão nos concursos públicos, suspende porque você vai suprir, né, a demanda com pessoas que virão, claro, ávidas pelo emprego, farão uma seleção precária, simplificada, mas não terão um compromisso efetivo com aquela estrutura. Quando você tem uma carreira, que você cresce na carreira, que você constrói aquele vínculo e que você tem ônus e bônus por aquele vínculo. O servidor público não tem FGTS para ter uma aposentadoria integral e foi tirada. E agora eles põem aposentadoria integral com paridade, integralidade para os militares, né? Passando isso no rosto dos demais servidores que acabaram de perder na reforma da Previdência. Então, eles fazem uma reforma da Previdência, uma reforma trabalhista, eles se imiscuem nas negociações dos trabalhadores das estatais, impedindo que os trabalhadores das estatais negociem a sua própria estabilidade num acordo coletivo. É uma coisa, é uma reforma trabalhista para as estatais e empresas públicas. É um absurdo. Então, nós passaríamos aqui o tempo todo, aí, até 16h ali falando dos itens. Né? São muitos, são cruéis, são devastadores para o Estado. Mas, ao fim e ao cabo, quem perde mesmo, Renato, César? Quem perde é a população, especialmente os mais pobres. Aqueles que vão precisar da escola pública, do SUS, e vão encontrar funcionários que não tiveram aquela formação, né, que são pessoas que estão ali. Digamos, a consumação, né, desse direito ao serviço universal público. Portanto, nós fizemos um trabalho muito, né, dedicado, estudamos profundamente a matéria. Eu e Rogério somos da coordenação da frente, junto com o querido Paulo Paim, no Senado. Nossa retaguarda no Senado, para não deixar passar isso, se por acaso vazar na Câmara. Mas, até agora, o presidente da Câmara não teve disposição, para ser elegante, de votar do plenário, porque ele não tem os votos. Não é? Os servidores estão nos municípios, porque o locus principal de atingimento são os municipais. Né? Porque eles não vão na causa, eles vão no efeito. Então, dizem, o problema do município é a folha de pagamento. Inclusive, tem muito prefeito bom que diz isso, né, do nosso campo. Mas não é a folha de pagamento. O problema do dinheiro do município é a distribuição do Fundo Nacional dos Municípios, é a distribuição, né, dos recursos orçamentários que estão absolutamente
mutilados pela dívida pública, que jamais foi auditada, e nós já pagamos ela diversas vezes, não é? É o problema da emenda constitucional 95, não é? Que desabastece de investimento por 20 anos o Estado brasileiro. Então, esse é o problema dos municípios. O problema do município não é a professora, não é o técnico de enfermagem, não é? Porque a demanda só aumenta, a população cresceu, é preciso ter SAMU, é preciso ter CAPS, não é? É preciso ter um serviço de odontologia pública, é preciso ter a escola pública com qualidade, a creche com professor e não depósito de criança. Então, assim, é necessário que nós possamos dar à sociedade brasileira a devida dimensão de que não atinge só servidores essa PEC. Ela atinge o Brasil. Ela é contra o Brasil. Como é contra o Brasil, senhor Bolsonaro? Né? Esse negociador de vacinas com propina, né? Infelizmente, um elemento autoritário que assaca contra a democracia, envergonha o Brasil no mundo inteiro, e, infelizmente, leva o povo à fome, à miséria, ao desemprego, com o seu desgoverno. Eu espero que os deputados continuem sendo convencidos. Então, vocês que estão nos acompanhando aí agora, aeroporto, né? Escritório político do deputado, vamos conversar, vamos pedir um voto. O senhor vai votar contra os professores? Vai votar contra o SUS? Né? Como é que vai votar? Então, eu creio que esse convencimento tem impedido que venha a voto. Hoje vai a lei da improbidade, vai, não é, possivelmente outras coisas, não está pautado, para amanhã não está pautado também. Eles também não respondem se sim ou não. Então, nós estamos em permanente vigília contra a PEC 32 e pelo fora Bolsonaro. É isso aí, foi a pauta bem sucedida do sábado, né? A pauta do fora Bolsonaro se somou aí à pauta da reforma administrativa, né? Aliás, o Alfredo aqui no Facebook fala justamente isso, né? Tínhamos que exigir dos partidos que foram nos atos do dia 2, além de votar contra a PEC, enterrá-la de vez, né? Isso pois que a gente é, exatamente, vocês, né? Exatamente. Porque aí fica tranquilo, pelo menos um ano não pode voltar, né? Sendo derrotada no primeiro turno aí na Câmara, ela fica um ano na geladeira. Alice, brigadão pela sua entrada aqui. Um beijo grande. Aqui é a tua casa, você querendo apareça aqui por favor, mais tempo. Vamos aí, puder, porque eu sempre aprendo muito. E o povo da Bahia está muito bem representado aí. Tudo de bom? Muito obrigada. Tchau, gente. Então, César, realmente a gente não tem, né? Foi a sua última fala, né? Não tem tido notícias boas, né? Todo santo dia é uma notícia ruim. Eu sei que você preparou aí para essa segunda parte do nosso programa alguns indicadores importantes que saíram essa semana, né? A questão do emprego, a questão da inflação, a questão da indústria. Lamentavelmente, indicadores negativos, né? Quando o Guedes fala que a economia está decolando, pode ser que esteja decolando para os paraísos fiscais dele, mas para o povo brasileiro está mal, né? Então, mesmo que o nosso tempo seja curto agora, César, se você pudesse dar uma visão panorâmica dessas três questões que você reservou, a gente assume o compromisso aqui dessas pautas não permanecerem sem debate. Vamos continuar, né, com essa pauta econômica muito importante, né? Tenho certeza aí que você poderá nos ajudar com os seus colegas da Associação Brasileira de Economistas pela Democracia, né? Um grupo seleto de gente combativa, de luta, de resistência, a dar conta dessa pauta aí nos próximos programas. Mas passo a palavra, então, para as suas considerações finais, esses últimos 10 minutos aí, que você puder nos abrir de panorama econômico, né, com essas questões que dizem respeito ao nosso povo diretamente, vai ser de muita utilidade para nós. Legal. Renato, eu vou fazer um parênteses um pouquinho antes de falar da conjuntura para dizer o seguinte. O tempo inteiro a gente é bombardeado por um tipo de informação da economia, pelos jornalões, pelas TVs, e a gente é convencido de que aquelas medidas de política econômica são as medidas de política econômica corretas. E mais, a gente acaba acreditando que existe um jeito só de fazer política econômica. Tudo isso que a Alice estava falando para a gente, ela tem uma base que é a seguinte.
tem um grupo de economistas que acredita que para você se desenvolver, para o país crescer, você precisa concentrar a renda na mão de poucos. E essa política é a política que a gente... é a ideia de economia que a gente que é veiculada todo santo dia nas Rede Globo da vida, nas Globo News, no Valor Econômico, e assim por diante. A ABED, ela junta um grupo de economistas que normalmente, né, pensam completamente diferente desses caras. Aquilo que aconteceu nos últimos anos de governos Lula e Dilma, que a gente teve crescimento com distribuição de renda, e essas coisas aconteceram porque tinha um quadro internacional bastante favorável, mas não foi só por isso, não. Foi porque você, quando você bota dinheiro na mão do ele vai virar o exemplo de sempre, mas sinto muito. Quando você põe dinheiro na mão do Paulo Guedes, ele leva o dinheiro para fora e mantém num paraíso fiscal. Quando você põe dinheiro na mão das pessoas que precisam comer, morar, viver, ter acesso à saúde, estudar, parará, isso vai para consumo, é isso que faz a economia crescer. Então, essas reformas trabalhista, administrativa, previdenciária e tudo, elas têm essa capa de que, não, é preciso fazer porque assim o Brasil vai crescer, assim o Brasil vai se desenvolver. E tem um mundaréu de gente que acredita nisso. Sabe por que acredita nisso? Porque desde a infância está ouvindo isso pelos meios de comunicação de massa. Essa questão é super importante. Gente, não vai resolver. A reforma trabalhista não resolveu, a reforma da Previdência não resolveu. Não vai ter emprego enquanto você não mostrar que as pessoas têm dinheiro para consumir. As pessoas precisam ter dinheiro para consumir para o investidor chegar e dizer: opa, vou aumentar uma fábrica, opa, vou produzir um pouco mais e tal. Enfim, esse parênteses acabou ficando meio longo, Renato, desculpa, mas eu acho que é importante as pessoas sacarem que não existe um tipo só de política econômica, existem diversas. E o que está por detrás disso é a posição política das pessoas. Se você é a favor de que concentre dinheiro na sua mão, ou se você é a favor de que tenha mais igualdade no país. É isso que está em jogo o tempo inteiro. É por isso que teve o golpe, é por isso que, sabe, é por isso que se mantém o Bolsonaro lá até agora. Por quê? Porque ele está sendo útil para passar determinadas medidas que interessam um setorzinho, como a Alice falou, menos de 1% da população. Bom, enfim, feito essa coisa mais da ideia da economia, hoje saiu a notícia da produção industrial, que ela está em queda em agosto, que foi o último número computado, de 0,7%. Bom, o que que isso indica? Eu não gosto muito de ficar olhando o número no mês a mês, porque, sabe, às vezes tem questão, estatística sobe num, cai no outro, não quer dizer grandes coisas. O que que quer dizer esse número aqui quando você olha para o número mais longo? A gente ainda está 3%. Acumulou ganho esse ano, acumulou ganho nos últimos 12 meses, tá bom. Mas a gente ainda está 3% abaixo do que a gente estava em fevereiro de 2020. Ou seja, a gente continua, tudo aquilo que é produzido pela indústria no Brasil ainda está abaixo do número lá quando a gente iniciou a pandemia. E se você olhar o dado mais para dentro, você vai ver que a indústria manufatureira, ela caiu um pouco mais, ela tem caído muito nos últimos anos. O Brasil está deixando de ser de ter uma indústria importante, né? Para se concentrar em indústria de extrativa e agropecuária. Isso é um problema seríssimo para a gente no longo prazo. A gente não vai conseguir dar uma qualidade de vida boa para a nossa população se a gente não tiver a volta de investimento, a volta de produção industrial, investimento industrial
de modo importante. E, na verdade, toda vez que isso acontece, como aconteceu nos Estados Unidos, você tem uma tendência a eleger governos autoritários. Né? Os norte-americanos elegeram o Trump porque viram os empregos deles irem para a Ásia, tá certo? E o que? Foi a China que roubou? Não, não foi a China que roubou, foram as empresas norte-americanas que resolveram investir lá porque pagava menos e tal. Bom, enfim, isso aí é uma história bastante grande. Então, preocupação grande com essa coisa da indústria brasileira. Ela está muito abaixo do que ela já foi e não tem jeito, não tem milagre. Alguém vai ter que uma hora falar assim, não, peraí, eu vou começar a botar dinheiro nesse setor aqui. E só tem um cara que consegue botar dinheiro nesse setor e ser o primeiro, que é o Estado. Ou seja, o governo precisa liderar esse movimento para a gente conseguir fazer a roda começar a virar ao contrário e a gente sair desse atoleiro que a gente está. Isso pega de cara na questão do desemprego. A questão do desemprego é assim, 14 milhões de pessoas desocupadas. Só que esse número, 14 milhões, é um número enganoso. Sabe por quê? Porque esses 14 milhões são caras que saíram para procurar emprego e não encontraram. Opa, mas e os que estão desempregados e não saíram para não estão nesse número? E aqueles que estão trabalhando uma hora por semana e queriam trabalhar 8 horas por dia? Não estão nesse número. E aqueles que, sabe, que desistiram, que, olha, não vou mais, estou fora, eu só estou gastando sola de sapato e não consigo um emprego. Bom, esse número é um número que é dado pela que a gente chama de taxa de subutilização da mão de obra. Essa taxa está em 28%. Ou seja, de cada 3 brasileiros, de cada 3 trabalhadores, um está fora. O país não está conseguindo dar emprego para um de cada 3. Isso é um número muito alto, muito alto. Isso aqui é resultado especialmente dessas políticas que estão vindo aí desde do governo Temer. Para terminar rapidinho sobre a inflação. Caramba, a Petrobras, ela mudou a política de preço de gasolina, de diesel, do álcool e tal. Ela mudou para preços internacionais. Então é sempre compatível com o que está no preço internacional. E traz o preço para reais via dólar. Então, se o preço internacional sobe um pouquinho, ou mesmo que ele se mantenha, mas o dólar sobe, sobe o preço da gasolina aqui. O preço da gasolina do diesel bate em todos os alimentos. Tudo precisa ser transportado. Tá certo? As máquinas da agricultura. Então, assim, eu tenho aqui para mim que, mesmo a gente estando numa recessão muito grande, o grande vilão da inflação brasileira, que está pegando no bolso, especialmente das classes que recebem menos, o grande vilão é a Petrobras. Ela começou... teve coisas específicas de que parou de produzir arroz em determinados lugares, o preço ficou melhor, então os produtores resolveram exportar, teve um monte de coisas assim. Agora, quem deu o chute principal inicial... na minha cabeça é Petrobras. Renato, meio rapidinho, mas é isso. Muito bom. Foi, na verdade, esse sobrevoo panorâmico, né, de 3 grandes impasses importantes da economia brasileira, elas permitem a gente ir fazendo como espartejador, né? E faltando cada um desses temas, com certeza, daria mote para a gente ter um programa específico sobre isso. Se a BED topar ajudar, a gente topa organizar aqui. Opa, pequeno ciclo de lives, né, sobre esses temas econômicos, né, a gente pode combinar depois, é porque teve uma grande participação aqui, você vai ver depois no chat, né, nos comentários, muita curtida, você ainda pode curtir, compartilhar nas suas redes o debate de hoje, muita gente assiste depois, né, que prefere nessa hora, está pegando quente ali a CPI da Covid,
Então, muita gente guarda para assistir depois, né? E a gente manda para todos os grupos de WhatsApp ligados aqui ao canal da Resistência, para o pessoal também ter essa dimensão daquilo que foi o debate, né? De modo que a gente vai encerrando por aqui hoje, te agradecendo muito, viu, César? Agradecendo a Alice, estava mandando também uma mensagem para ela agora, agradecendo bastante a presença dela, né? Amanhã tem o Vadir da Musa aqui na hora 13, na quinta-feira nós estamos de volta, né? E a gente espera, né, que esse movimento de pressão importante que tem sido feito diretamente na base de cada parlamentar, né? A pessoa sendo procurada no seu município, no escritório político, importunando os assessores e assessoras desses mandatos parlamentares que estão nas cidades, né? Há um ano da eleição, isso tem um impacto importante. Não é à toa que nós corremos risco, porque nós estamos lidando com um governo inescrupuloso que tem aberto cofres públicos para financiar as políticas de interesse dos parlamentares, da sua base fisiológica, né? Principalmente os parlamentares do Centrão, mas nós estamos acreditando que é possível deter a reforma administrativa. Já na Câmara, eles têm muita dificuldade, e o Senado tem sido uma trincheira importante também, quando passa na Câmara, a gente tem tido algumas vitórias muito importantes no Senado Federal, corrigindo, né, equívocos. Claro que não temos conseguido barrar tudo, e precisamos, de fato, nas próximas eleições, além de votar em governo à esquerda, precisamos também de uma base parlamentar plural de esquerda, forte, né? Capaz de estar sintonizada com as lutas do nosso povo, independente de qual seja o governo, né? Mas, realmente, nesse momento, nós estamos numa resistência muito grande à PEC 32, e esse continua sendo um tema prioritário aqui. Como você viu, está muito integrado, né, a todo esse panorama da economia que o César também nos descreveu, né? Já que é um dos pratos do cardápio neoliberal no mundo inteiro. Ô César, brigadão, então. Até a próxima, gente, você que nos acompanhou. Um forte abraço, fora Bolsonaro, para todo mundo. Até amanhã aqui com o Vadir da Música.